Olá, tudo bem? Se você parou aqui nesse vídeo, preste muita atenção em tudo que eu vou te falar. Provavelmente você também está aí com problemas com essa plataforma que está aqui no título do vídeo, tá? Eu, você e muitas pessoas tivemos e estamos tendo aí alguns problemas após aí nossos jogos, né, de apostas e ganhos. Você deve estar com algum problema aí de saque, assim como eu. Infelizmente, após aí eu fazer um acúmulo em alguns dias, né, no valor de R$ 800, eu não pude fazer o meu saque. Tá? Sempre ocorre um problema, já entrei em contato com o suporte, já fiz tudo o que pediram, né? Realmente é extremamente burocrático ali a questão de saque. Realmente estão causando aí alguns empecilhos para fazer o saque dos meus ganhos, tá? Então, realmente, acabei deixando de lado, porque o tempo estava passando, né? Ainda bem que eu tenho contatos aí, pessoas que gostam também de jogos, jogos de apostas, jogos de slot, e um amigo meu em comum me indicou uma plataforma séria, é uma plataforma honesta, onde ele estava tendo resultados significativos. E claro, né, fiquei um pouco desconfiada de início, porque devido ao sucesso aí dessas casas de apostas, né, muitas aí surgiram que são desonestas. Então não é somente essa do título, né, que eu estou te informando, que está aí com problemas de pagamento, tem outras aí no mercado. Mas então esse meu amigo me apresentou uma nova plataforma e também passou ali a estratégia que deve ser utilizado para se ter mais assertividade aí nas minhas apostas, nos meus jogos slot. E essa plataforma, então, que é a correta, a qual eu já fiz aí em 7 dias R$ 1.000, tá? Saquei em 2 dias, gente. Então, assim, não tive problema, não tive burocracia, não tive nenhum empecilho para fazer o saque do valor que é de meu direito, né? Então, eu joguei, apostei, ganhei e consegui sacar esse dinheiro em 2 dias. Então, eu vou te passar também aqui a estratégia, né? Que tem um índice de assertividade de 97%. Você necessita seguir à risca. Tá, então o link dessa plataforma que eu vou te passar a estratégia está aqui abaixo na descrição do vídeo e é fixado no primeiro comentário, tá? Te passo isso porque é somente nessa plataforma que você vai conseguir usar essa estratégia. A estratégia então é nesses jogos slots, tá? No qual você vai estar então realizando aí as suas apostas, seus jogos, do horário das 11h30, tá? 23h30 até em torno de meia-noite e 10. Você estará então, né, colocando 3 vezes o modo turbo, 5 vezes o modo normal, após então 7 vezes o modo turbo e 5 vezes o modo normal novamente. Siga corretamente, né, o que eu estou te passando aqui, tá? E essa plataforma, quando for fazer o seu depósito, né, inicial, você pode estar dobrando ainda a sua banca, então ele tem vários benefícios. Uma plataforma que realmente paga, uma plataforma séria. Essa plataforma ainda possui os melhores jogos slot do momento. Né? Então, para você conseguir seguir aí a minha dica, a estratégia para essa plataforma, você precisa então acessar a plataforma correta, que, te lembrando mais uma vez, está aqui abaixo na descrição do vídeo, né? Nesse link que eu deixei ali, afixado no primeiro comentário e na descrição. Certo? Eu espero ter te ajudado aí com mais informações. Qualquer dúvida, deixe sua mensagem aqui abaixo, que eu vou te responder também. Certo? Até mais!